Tem a KM2, a KM5, a KM10 e a KM Cordless. Ah, Betânia, mas o que que é essas KM? O que é essa família KM? Isso aqui são as máquinas de combate. Da UAU. Qual que eu te indicaria comprar aqui? Se eu for comprar para mim, o que que eu compraria? Ou a KM10 ou a KM Cordless. Porque essa aqui, ela é muito boa, mas ela é antiga. Então ela é a mais pesada de todas as quatro. A 2. Aí depois vem a KM5. A KM5 dá muito problema de manutenção. Então não compensa você comprar. Essa aqui até compensaria só que você tem que saber que ela é um pouquinho mais pesada. Mas a durabilidade dela é boa. Aí o que que é? Essa aqui é muito boa, assim, normal. Eu tenho vários alunos que usam essa. Agora essa aqui, o que que ela é boa? Essa máquina KM Cordless, ela é uma máquina de acabamento e de combate ao mesmo tempo. Ela você pode usar sem fio. Então, se você comprar uma Cordless, você não precisa de comprar uma Bravura. Ela já tem duas máquinas em uma só. Ela seria a junção da KM10 mais a Bravura. Então ela seria duas máquinas em uma só. O que que eu tenho de bom aqui também é isso a gente está ainda na UAU, tá? A Bravura. Essa máquina aqui, voltando, é toda máquina dessa vem com uma lâmina 10. Qualquer uma dessas aqui vem com uma lâmina 10, tá? Agora, a Bravura é uma máquina de acabamento. Eu posso tosar com a Bravura? Posso, se o cachorro estiver totalmente sem nó, senão você destrói sua máquina. Ela é uma máquina, vamos supor assim, mais elitizada, que você vai ter que usar em cachorro limpinho, tudo arrumadinho. Porque você botar num cachorro estrambelhado, ela estrambelha também. Tá? Acabamento. O que que é legal nessa máquina? Numa máquina, eu tenho várias lâminas. Eu tenho a 9, eu tenho a 10. Deixa eu só confirmar aqui se é a 15. É 15, 30 e 40. É. 15, 30 e 40. Então, se você for comprar uma lâmina deve estar em torno de 200 e alguma coisa. Então, em uma máquina dessa, vem cinco lâminas. Aí, por que que é importante? No primeiro momento de vocês vão usar a 9 e a 10 para fazer o quê? Tosa higiênica. Ou, se acontecer de chegar um cachorro muito embolado lá, igual o Noah, que lâmina que vocês vão usar para passar no corpinho dele? A 10. Agora, quando eu vou usar a 15? Eu posso até usar para fazer uma tosa higiênica, se eu tiver mais precisão. Se eu já estou ali uns 2, 3 meses fazendo tosa higiênica, eu tenho uma maior segurança, aí eu já posso usar a 15. E aonde que eu posso usar a 15 e a 30 com toda a segurança? Para fazer tosa bebê. São as mais usadas, a 15 e a 30. E aonde que eu posso usar a 30 e 40? Para fazer a tosa pré-cirúrgica. Lembra que eu expliquei para vocês? Então, uma Bravura, ela tem uma utilidade muito grande dentro do seu pet shop. Muito grande. E ela já vai, imagina aqui, vamos supor, 250. Olha só.
só de lâmina o tanto que ela vai te dar de economia. Tá claro até aqui? A Bravura também, a UAU também tem as maquininhas de acabamento, que são as máquinas de patinha. Mas eu acho que se você comprar a Bravura, não tem, a não ser que você queira comprar. Mas eu tô falando assim, do básico, porque as coisas hoje são muito caras. Então, o que você puder economizar, essa aqui já é uma máquina de acabamento. Tá? Tá?